Ô, mãe, Hum, seu aniversário vai ser de limão ou se eles... Ah, mãe, Piano? é. E sabe essa massinha aqui? Hum, Eu queria fazer uma lembrancinha. Ô, mãe, tá bom, tá, gente. É só isso, filha. Deixa a mamãe trabalhar. ô, mãe, você sabia que eu te amo? Também te amo, minha filha. Ô, mãe, você sabia que eu sei andar de cavalo? Sabia. Ô, mãe, você acredita que eu ganhei do Papai Noel hoverboard? Acredito. Mamãe, sabia que hoje eu fui numa aula de patins? Filha, deixa a mamãe trabalhar. Ô, mamãe, É a última vez? não. Mamãe, você acredita que eu fiz um negocinho de meia e ele estourou no sofá? Acredito. Mais alguma coisa, filha? Sim. Ah, Eu ganhei também ontem. Eu já furei, você acredita, mamãe? acredito. Ô, mamãe. Não, vai. Chega. Impossível. Tá bom? Ô, mamãe. Não, filha, desiste.